Rush Hour pra a gente continuar, né, pai? É isso aí, vamos agora. Será que a Smurf vai em Jeff? É, vai aí. Puxando fila, fica pô lá, não pode dar. Tá não. Ah, aquele lá é o. Esse bicho, hein? Morreu de novo. Aqui tá virando festa de soquinho. É, além do vídeo, dá pra me fazer um shortzinho bacana também. Mais um. Mais um foi levado por causa de mim. Eu acho que eu fiz um soco bombado, se eu não me engano. Olha, eu sou o único de capa roxa. Só 10 manco nisso aí, hein? Mamãe, tá óbvio que teria muito. É, que eu ia ver dos Muff, né? É. Já errei o soco bombado. Eu sou... Não tem muito efeito não, né? Porque... Mas... Não, parece que eu sou um dos únicos que tem soco. O raio acho que tem mais efeito. O raio pode jogar no laser. A única coisa que pode acontecer é o laser. Eu sou com sem querer. Ai! Meu Deus! Nossa, foi na tábua da beirada, como diria o ovo. Meus amigos. Eu quero ver o Robin Hood perdendo.